Devocional, Palavra para Hoje, publicado pela Editora Vida. Tema de hoje: a importância da espera. A perseverança deve ter ação completa. Tiago 1:4. Você tem perguntado a Deus: por que tenho de esperar tanto? Se esse é o seu caso, eis quatro coisas importantes que você precisa saber. 1. Esperar treinar você. O tempo gasto esperando pode ser tempo gasto aprendendo. E se você está aprendendo, não está perdendo. Deus o treinará para a batalha porque ele é um bom general. Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra e os meus dedos para a batalha. Salmo 144, 1. 2. Esperar corrigir você. O salmista escreveu: antes de ser afligido andava errado, mas agora guardo a tua palavra. Salmo 119, 67. A dor pode ser lucrativa. A adversidade pode levar ao avanço espiritual se você estiver disposto a aprender com ela. A dor o obriga a contar com Deus para ter respostas, a depender dele em vez de depender de outros, a aprender onde você se desviou, a ter fome da sua presença e do seu toque curador, a ouvir as suas instruções, a ser sensível às mudanças que ele quer realizar na sua vida. Sim, você pode transformar sua dor em progresso. 3. Esperar revelar quem são as pessoas que o cercam. As motivações não são discernidas facilmente. Confie em Deus, mas teste as pessoas. E isso é bíblico. O Senhor, o seu Deus, os conduziu por todo o caminho no deserto, durante esses 40 anos, para humilhá-los e pô-los à prova, a fim de conhecer suas intenções. Deuteronômio 8:2. As pessoas podem manter suas intenções e suas motivações encobertas por muito tempo, mas esperar, geralmente, faz que a verdade venha à tona. 4. Esperar dá tempo a Deus para resolver o problema. Ele é Deus que opera milagres. Portanto, não ande na frente dele, nem tire dele a oportunidade de demonstrar o seu poder na sua vida. Mergulhe na palavra. Isaías 40:31. Salmo 33. Isaías 30:18. Adquira o devocional Palavra para Hoje nas melhores livrarias.